Fala galera, aqui fala o Leandro. E aí pessoal, aqui é o Luan. E hoje galera, a gente vai fazer um vídeo diferente do que o Star Wars. A gente vai fazer escadona de Luke Block, eu acho. Acho que é isso sim. Então, eu competindo com ele, né? Porque eu acho que você já sabe quem vai ganhar, né? Pelo jeito. Então, vamos já, né? Vamos fazer isso. Opa, eita. Dificuldade aqui, pá. Aí, vamos então. Qual que você vai, mano? Eu acho que eu vou no... Vamos ver. Ah, eu vou no verde. No verde? Aham. Tá, então eu vou no... Ah, eu vou no marrom mesmo. Nossa. Eu não passo, não? Já caí, ai, já. Caí. Vai. Nossa, tem... Nossa. Nossa, meu Deus. 9. Meu negócio é... Eu sou vermelho. Da hora, cachorro. O meu é verde. Nossa, eu já começo. Ixi, eles acham que nós somos computador, né? Olha os blocos. Eles acham que nós somos o quê? Ah, eu vou pegar uns bloquinhos sim, fi. Pegar uns bloquinhos aí, meu pequeno. Não vai dar, não. Ô, tô moscando. A areia não pega bloco, não. Vou pegar essa terra aqui. Eu sou verde. Vermelho vai ganhar. Vai nunca. Aí, moleque, boa. Põe uns blocos aí e pronto. Fechou. Nossa, velho, ô louco. Ei, mano, os caras tão... Ah, tá brincando comigo. Não dropa os meus. É, mas e a areia, o negócio? Pega outra. Pega aqui a terra no meu negócio aqui. Tá. Uhum. Gente, eu sei que a gente tá roubando, mas vocês viram o parkour que é? Não tem como a gente fazer aquele parkour. Não tem, Nossa, não tem como. Desculpa, mas não tem como. Nossa, é muito difícil, cara. Desculpa por tá roubando, mas não tem como não. Quantos blocos é preciso, será? Não sei, tô pegando aqui. Faz escada, tá? Tá. Pra não ficar pegando toda hora, bloco. Tô indo lá pro meu, né? É o G. Moçada. Moçada. Mas aí acabou já. Pronto. Nossa. O quê? Eu não tenho bloco suficiente. Vou pegar mais. Vou lá. Eita, quase caindo, mano. Tô quase caindo aqui. Nossa, meu Deus, mano, nossa. Ah, eu acho que já vou aí já, Lu. Tô pronto, já fiz tudo certinho e tô indo. Tá, beleza. Eita. Pronto. Foi mal, galera, por tá roubando. Eu sei que... Ah, não. Ah, tá brincando. Ah, tá. Não. E eu perco as coisas. Ah, meu Deus. Não. Pera aí, eu só quero ver o que tem aqui. Nossa. Que lixo. Cara, se ô, eu... Galera, a gente tiver arrumar aqui, daqui a pouco nós voltamos, tá? Enfim, galera, a gente acabou e demorou um pouquinho, mas a gente já tá aqui, vamos começar. Vai, Luan. Um, dois, três, vai.
volta. Vai. Eu tô na frente, hein? Meu Deus. Não faz isso comigo, não. Ah, tá brincando comigo! Não. Ah, tá. Ai, eu ganhei uma espada de diamante. Meu Deus. Ah, não. Esses mob... Ah, tá. Esses mob tava vindo pro meu. Meu Deus. Eu vou obter tudo isso aqui. Vai. Nossa, ai. Ó, gente, eu acho que vou pegar só isso aqui, só, e tá bom, boa, tchau. Nossa. Pronto. É, um pouquinho de pão, né? E tchau. Boa. Onde você tá, Lua? Eu tô aqui, ó. Ah. Cadê você? Let's go. Vai correndo, vai correndo. Ah, me dá sorte, vai. Ah, para, não brinca comigo, não. Ô, tá brincando comigo? Toma! Meu Deus! Você sentiu a flechada? Você sentiu a flechada? Quebrou tudo, meus negócios, mano. Ai, TNT! Ai. Só vou pegar um pouquinho de bloco pra arrumar tudo de novo, mano. Ô, tá muito foda, mano. Ô, nossa, eu tô vendo só coisa ruim pra mim. Meu Deus, mano. Meu Deus. O quê? TNT de novo. Duas vezes em seguida, TNT! Ah, mas onde você ia estar já, né? Nossa, eu tenho que arrumar tudo aqui de novo. TNT de novo, três vezes. Em seguida. Assim não tá dando, pessoal. Não dá. Deixa esses blocos aqui comigo. É, estão arrumados. Não, vou pôr dois aqui. Porque eu não... Pronto. Ah, mas agora não vai quebrar mais ali, porque eu tô longe. Ah, eu esqueci de pegar a arca, as coisas. Ah, não precisa. Nossa. Spawnou um monte. Ah, eu já tenho isso. Meu Deus, eu vou por cima aqui. Ah, não faz com que não. Opa, boa! Moleque, dá pra ajudar. Tá brincando? Ô, louco. Ah, brinca não. Ah, pelo menos veio. Brincando, fui não! Eu. Ah, ô, louco, mano. Pô, oh, tá ficando de noite aqui, hein? Tô Nossa. Ganhando. De noite, mas é foda, mano. Vai. Ai, lava. Pelo menos vai, ficou claro agora vai, no meu. Vai. Ah, e água. Vai. Nossa. Nossa, meu Deus. Cheguei aonde tem um monte de água. Nossa, o que será que eu vou fazer com essas águas? Cadê você? Eu tô aqui em um monte de água. Ah, é pra você pular, você não tá vendo? Aham. Com a água, você tem que pular com a água lá no negócio. Tem que cair certinho. Então tá. 1, 2, 3 e vai, pessoal! Uou. Meu Deus! Ai! Cai certinho! Ah, moleque! Enquanto isso, eu tô aqui ainda, 1 ano. Ah, tá brincando! Ah, não! Ah, Leandro foi morto, hein? Não, mano. Meu Deus. Não, mano. Ah, mano, eu vou embora. Não vou pegar essas bostas, não. Ô, Lua, você tá com uma cama aí? Não. Você não trouxe cama? Senão eu não gosto de dormir. De dia, né, mano? Melhor. Ai, meu Deus. Não. Não tem cama aí? Não. Ah, tá brincando, tem outro. Cheguei na outra parte. Já? Já. Olha lá. Ô, louco, mano. Poderia levar umas tochas. Opa, isso aqui é bom. Ai, meu Deus. Zumbi. Não consigo, mano. Tá muito... Morri! Morreu? Morri! Não! Meu Deus! Será que perde as coisas? Perde. Ah, não acredito! É a vida.
Ah, eu não acredito. Mano, você tem que ficar feliz. O meu não dá nenhuma coisa boa, não vem nada. Sabe o que é nada? Você não sabe o que é nada, porque não vem as coisas. Aí vem um monte, mil aranhas! Tá brincando. Ah, não, a gente somos amigas, aranhas. A gente são amigos, a gente são amigos. Não, não, não. Vamos conversar, peraí. Não. Eita, saiu. Nossa, peraí, gente. Eu já volto, mano. Nossa. Saí sem querer. Não saiu, não, Lua? Não. Não saiu. Saiu. Tô voltando. Saí. Voltei, já voltei, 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 voltei. Ai, não. Ah, tipo que ele tinha morrido mesmo. Vai, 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 vai. Ah, tá brincando que tem aranha aqui. Ah, tá brincando. Não, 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 não. Vambora, vambora. Isso. Eu vou levar um arco, tem aranha lá. Galera. Meu Deus, vai, vai. Galera, eu já tô lá na frentão, hein? Meu Deus, vai, meu Deus. Vai. Muito longe. Meu Deus. Nossa, Leandro, você tá tendo um sofrimento, hein? Meu Deus, hein? Não fala pra vocês aranha ali. Certeira, fi. Meu Deus, vai. Nossa, tem mais de mil aranhas. Não vou conseguir passar ali. Gente, eu vou dormir aqui. Vai ficar de dia aqui, vai ser melhor. Tá dando pra dormir? Por que não? Hoje em dia eu vou fazer assim, ó. Eu vou continuar o vídeo no próximo. Eu vou continuar o vídeo no próximo vídeo. E vai ser a continuação desse aqui. Se tiver muito like, se todo mundo gostar, eu continuo, tá bom? Então, daqui a pouco, depois eu volto. Falou!